Depois de muito trabalho e muitas reuniões, o SBT conseguiu finalmente colocar na sua programação o esperado sucesso da televisão brasileira e da TV Manchete, Ana Raio e Zé Trovão. Começa na próxima segunda, logo após a novela da Globo, às 10h15 da noite, o primeiro capítulo desta história numa nova versão com mais ritmo e com menos capítulos. Ana Raio e Zé Trovão, um elenco com os melhores artistas numa ótima história. Estreia próxima segunda, às 10h15 da noite, no SBT.